Calma, galerinha do YouTube aqui, fazendo filme aqui, mais um vídeo. Não! E hoje, gente, vai trazer um cara do tem um pré-1 cachorro. e outro do pré-2. Esse do cara é pré-2, esse cara é pré-1. Mentira, esse cara aí é primeiro ano, esse cara é sexto ano. É meu aqui. E tem um cachorro. Corre, galera! É um cachorro! É um cachorro, galera! Você é louco, ele tá... Nossa, tá bugando aqui, desculpa. Caraca. Você não sabe o tanto que a gente correu. Verdade, deixa o like e se inscreva no canal. Não, calma. Oh, que bonita. Acho que é uma menina. Também. É uma fêmea. Velho, percebi um cachorro, mas no final das contas consegui parar ele, conquistar ele. Encantar ele. Deixa eu ver se é fêmea ou macho. É macho. É fêmea. Era uma fêmea, galera. Vai, que aqui. Velho, eu tô aqui na vila. Não consigo assustar o cachorro. Ai, você tá chorando de novo pela alergia, tá? É. Galera, olha o cachorro, que fofo. Oh, que fofo. Não fica também só cheirinho, porque você não conhece ele. Nem você, né? Oh, meu Deus. Se cansou? Quer água? Ó, galera. Cachorrinho. Mano. Nós dois estamos gravando aqui o meu celular. E o celular dele. Mentira. O celular dele. Eu vou cair na uma. Mano, cachorrinho muito fofo. Será que a gente dá... Ele é da vila. Como que... Ele é da vila, só que a gente não sabe de quem que é. será que a gente dá Vamos água pra ele? procurar. Vamos dar nome pra ele? Ó, eu acho que quando o cachorro se acostuma, ele começa a seguir. Não sei. Ó, vocês dois vão procurando, vão tocando campainha. Eu não vou. Eu não vou. Vai, cara. Vai você então. Tá, então vem. Ele vai seguir você até o nunca. Será que ele leva por vocês? Vocês... É o cachorro de vocês? Filha da mãe, por onde você fugiu? Muito obrigada. Vem, princesa. Vem, princesa. Vem. Obrigada, viu? De Onde ela nada. tava? Ela tava ali na casa do vizinho. Ah, Deus abençoe, viu? Muito obrigada. Vou pagar a multa agora. Galera, a gente encontrou o dono do cachorro. Ei, vamos mandar Eu sabia, eu já vi esse cachorro. Vamos mandar pela Viva? Também já. Tá, então deixa eu... Peguei meu tênis do nada. Vem na minha casa que eu quero... Mostrar. Eu vou... Acho que a gente vai encerrando. Eu... Acho que a gente vai encerrando esse vídeo por aqui. Quem gostou, deixa o like. E Galera, se inscreve inscreve no meu canal, por favor. É, eu vou Por favor. deixar no link da descrição o canal É. dele. Deixa Quantos o like inscritos no seu canal tem? Hã? Quantos inscritos no seu canal tem? 1, 2, 4. É, 4? acho que Eu fui o quatro. primeiro inscrito Eu dele. acho que é 4 ou 5. Então, tchau, galera. Valeu e falou. Me dá uma força. Beleza. Valeu, falou. Dá uma força pra ele. Só tem 5 inscritos, então dá uma forcinha, né? Dá uma força. Tchau. Tchau, galera.